Olá, meus amores. Hoje eu vou ensinar para vocês a fazer convites, tá bom? Infantil, convites pelo aplicativo PixArt. Peguei aqui alguns modelinhos na internet, no Google, e eu acredito que essa é a mais fácil de todas de fazer um convite, pegando a imagem de outro convite, entendeu, gente? Então você vai criar o seu convite em cima de outro. E fica da mesma qualidade, você consegue modificar os textos, as fontes, as cores, os desenhos. Então, para quem não sabe, eu tô acompanhando, né? Tô gravando os preparativos do aniversário da Mariana. Ela vai fazer 3 aninhos e eu tô gravando tudinho. Então, eu vou gravar fazendo o convite dela, que é o tema da Patrulha Canina. Então, o primeiro passo é clicar nesse botãozinho de mais aqui para você selecionar a foto que você quer editar. Então, escolha uma imagem do Google, né, do tema da sua festa de aniversário. Eu vou escolher esse convite aqui, ó. E aí sempre aparece anúncios e tal, é só você fechar, que tem algumas coisas que são pagas. Aqui o primeiro passo é você começar a ampliar essa foto. É bom que a foto não esteja tremida, com má qualidade, né? Porque vai interferir muito no seu convite. Então, procure uma imagem que seja de qualidade, para você poder ampliar ela, colocar as informações que você precisa do convite. E aqui tem diversas funções, gente. Olha o tanto de função que tem. E você consegue utilizar numa boa. Esse aplicativo é um dos melhores que tem para fazer esses tipos de convite. Então, você pode começar, né, fazendo o nome do seu aniversariante, que é Mariana. Você clica no textinho, escreve o nome e você coloca do tamanho que você quiser, da cor que você quiser. Tem diversas cores e você consegue ir ampliando se você quer maior, menor, coloca onde você quiser ali. Vou colocar ali no ossinho, que é o ossinho ali da Patrulha Canina. E dá pra você fazer textura, ó. Por exemplo, esse rosa escuro, esse rosa mais claro. E daí fica assim, ó, muito legal. E aí você vai colocando ele ali da melhor forma, né? Você pode trocar a fonte também, então tem vários tipos de fonte. Clica no texto novamente para colocar o corpo do convite. Então, vou colocar aqui: vamos comemorar meu aniversário de 3 anos com a Sky e toda a patrulha canina. Então, esse vai ser o convite. Aí você clica em OK e ajusta também como você quiser ali. Dá para ajustar pro lado, aumentar o comprimento, aumentar a largura da letra. Então, tem várias utilidades esse texto, né? Essa parte do texto. Então, deixei aqui. Vou colocar na cor preta. Tem também a risca ali, né? Que é a sombra. Você escolhe a sombra, a cor da sombra, das letras. Então, vou escolher uma cor aqui que parece mais com o meu tema. Vou clicar aqui nessa parte agora de balão. E vou colocar aqui o número da rua, o horário e a data do aniversário. Então, vou criar aqui uma data, um endereço falso aqui para poder vocês ver como que vai ficar. Esse convite que eu peguei na internet, ele veio pronto, mas sem os detalhes da festa de quem criou esse convite. Então, nota-se que tem umas informações ali embaixo no pezinho da Sky. Então, eu vou colocar essa tirinha de balão, que ela é toda branca, para cobrir essa parte, entendeu, gente? Então, você pode fazer isso também. Como você também pode escolher um modelo que esteja em branco, vai de acordo com o que você achar melhor. Aqui eu coloquei o nome da rua, coloquei o endereço falso aqui, né? E a data e o horário. Aí eu vou ajustar ela justamente para cobrir aquela informação que tá ali no pé da Sky. E posso também reeditar, né, essas palavrinhas. Clicando 2 vezes, você consegue já reeditar a palavra, se você, caso você errou ou quer mudar alguma coisa. Então, eu começo esticando ela. Eu vou colocar ela todinha na parte de baixo, como se fosse um rodapé, assim, no convite. Mas lembrando que você pode fazer do modelo que você quiser, gente. Eu fiz vários modelinhos, eu vou deixar aqui no final do vídeo, vários modelinhos de convite que eu consegui fazer nesse aplicativo, tá? Então é uma série de criatividade. Você precisa usar a criatividade para criar os seus convites, se você for fazer infantil ou se fizer de adulto também. Então, olha só, gente. Eu troquei a cor aqui do meu texto, né? E também tô modificando ainda essa parte aqui do balãozinho branco. E vou salvar agora, tá, pessoal? Ficou assim o rodapézinho ali, ó.
tá? As informações, tudo certinho. E dá pra colocar a moldura se você quiser. Salvei aqui nas fotos. E agora eu vou criar outro pra vocês verem. Vou fazer um pouco mais rapidinho. Escolhi aqui um modelo, ampliei ela. Esses modelinhos são bem simples, que eu peguei do Google. Então, não tem muito segredo para poder você montar. Aqui eu vou criar um novo texto. Então, venha comemorar comigo o meu aniversário de 3 anos. Então, vou escolher uma fonte. Vou colocar aqui, ó, embaixo. Então, você pode. Gente, vocês podem fazer tanta coisa nesse aplicativo que. Não dá para mostrar tudo para você, senão o vídeo fica enorme. Mas se você baixar ele e começar a mexer, você vai ver tanta utilidade que tem nele, muitas coisas legais. Então eu vou colocar aqui na lousa, ó, preto e branco, né? Você põe a sombra ali e vou colocando as informações abaixo, tá, gente? E vou colocar o nome dessa vez dela, da aniversariante, embaixo também, pra como se fosse uma assinatura, né, da aniversariante. Ó, você pode colocar a data um pouco maior. Aquela parte que tá em branco ali embaixo, você também pode colocar as informações ali. Gente, tem muitas coisas. Dá pra você colocar o fundo diferente ali também. Vou mostrar pra vocês os modelos mais pra frente. Gente, é muito legal esse aplicativo. Aqui, ó, coloquei as informações. Vou colocar na parte de baixo, igual o outro. Então, esse é simples, igual o outro. Mas vocês podem colocar o fundo de outra cor também, não precisa ser branco, tá, gente? Mas aqui eu tô ensinando mais o básico do básico. Mas se vocês quiserem, eu posso gravar um vídeo mostrando uns detalhes mais a fundo assim, né? E aí vai ficar um vídeo mais complexo, um pouco mais completo assim. Então eu tô ensinando o básico do básico aqui. E mostra, coloca nos comentários aí quais os modelos que vocês gostariam, que talvez eu possa trazer aqui pro canal. Aproveitei para fazer diferente, vou colocar o nome dela em cima, tá? Então vou colocar Mariana em cima. Então, como vocês já viram, é a coisa mais fácil que tem é colocar o textinho aqui no convite, tá, gente? Então eu vou deixar uns modelinhos no final do vídeo para vocês verem quais eu já fiz aqui nesse aplicativo. E se vocês quiserem, assistam o outro vídeo que eu vou fazer mostrando mais convites, tá bom? Bom, pessoal, então é isso. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa o like, se inscreve aí no canal, tá bom, gente? Deixa nos comentários dicas também. E no próximo vídeo de convite, eu vou estar fazendo outros modelinhos também.